Vamos lá. Vamos lá que pegamos um grande. Um grande. Ô, Juliana. Tá na linha, Juliana. Tá na linha, Juliana. Você é grande, Juliana. Calma, cara. Esse é de 5 quilos. Esse é de 5 quilos. Esse é de 5 quilos. O bichinho briga. Bichinho briga. Ali ele. Juliana, aqui, ó. Opa. Aí, nos olhinhos dele. Nos olhinhos dele. Aqui. Tá lá o peixe. Vai pra câmera. Isso é bonito. Esse vai pra caixa. Foi bonito, Juliana, essa, hein?